O que que a pessoa fazer aquilo que não combina com ela pode trazer de consequência negativa para ela, Ieda? É um exemplo simples, tá? É, uma pessoa às vezes chega com uma, sei lá, uma atriz que tá com o cabelo, tá na moda, alguma coisa assim. Ah, eu quero este cabelo, tá? É, ela traz aquela foto, mas aquela é a imagem daquela pessoa. Sim. Não tem nada a ver com a identidade dela, tá? E se ela coloca aquilo, ela vai se olhar e vai assim, achar, não sei, não estou gostando. Então não é o bonito ou é o feio. Sim. É a pessoa, todo mundo fala, ah, mas seu cabelo está lindo. Mas ela assim, ah, não estou gostando. Ela não sente que é ela, tá? Não ali. Se encontra. Ela não se encontra, não é ela. Não, não sou eu. Tem coisa que pode dar uma travada na pessoa, dependendo do tipo de corte, se ela é mais expansiva e dependendo do tipo de corte, trava. Isso pode inibir pode. A forma dela de agir também? Sim, pode, porque na verdade o corte, a cor do cabelo, a gente está falando mais de cabelo, né? Sim, sim. Nesse sentido que o visagismo abrange várias áreas. E hoje especificamente, né? Mas hoje de cabelo, o que acontece? Se a pessoa ela é uma pessoa mais extrovertida, ela tem um lado mais sanguíneo, sim. Tá? É, se ela é mais extrovertida, se ela é mais comunicativa e ela faz um corte Chanel, por okay. exemplo. Um Chanel são linhas retas, que passa credibilidade, que passa força, passa poder. Ela vai sentir assim, não vai sentir à vontade. Mesmo entendi. Porque, assim, normalmente um Chanel sem nenhuma cor, se ele não tem uma luminosidade, então ele pode pesar. Ele é bom dependendo para uma área, por exemplo, um advogado, uma área de comercial, alguma coisa assim, mas não para ela, a identidade dela, que não é mais sanguínea, mais... eu diria assim... Com a personalidade dela. É a identidade, a personalidade e o temperamento dela. E você pode participar aqui do nosso programa, a gente pode mandar pergunta, eu estou com o WhatsApp aqui nas mãos, 319-8402-9756, manda sua pergunta por escrito que a gente vai tirando aí as suas dúvidas. E você trouxe dois modelos para a gente poder falar um pouquinho, isso. Né, do cabelo com a personalidade, enfim, um é a Maria Alice, que está aqui, fala um pouquinho sobre, e o outro é o Ciro Falcão, é isso mesmo? Fala um pouquinho sobre a Maria Alice para mim, por favor. A Maria Alice. Tipo de corte, amei, achei isso, maravilhoso. A Maria Alice, ela tem formação na administração, mas ela trabalhou durante muitos anos na área de clientes, de atendimento a clientes, tá? E ela tem, você vê pelo rosto dela, ela tem muita linha reta. Então, o rosto dela já passa muita credibilidade. Sim. Tá? Então, como é que pode suavizar isso? Porque senão intimida. Como ela lidando com cliente, com reclamações e cliente A, vamos colocar assim, na área de frente. Sim. Ela precisou fazer o quê? Eu preciso fazer alguma coisa com a minha imagem. Então, o corte com a cor, um corte curto. Sim. A cor é que realmente ajudou a suavizar a dureza, isso é. Porque se for só o reto mesmo, passa uma imagem de brava, sabe? De assim ficou mais moderna. Isso, fica mais moderna e mais acessível ao cliente, tá? Sim, olha que interessante. É. O tipo de cor, ele pode aproximar ou não? Pode, porque ele, na verdade, o tipo de cor do cabelo, ele eu diria assim, que o rosto é como se fosse o corpo e o cabelo como se fosse a roupa. Sim. Então, qual roupa ela vai estar usando? Entendeu? Sim. Então, em qual ocasião? Em que momento? Tá? Então, assim, a cor do cabelo, o corte é fundamental, porque um não existe sem o outro. Quando você fala assim, aí eu pergunto, a pessoa... pode usar qualquer tipo de cor, por exemplo. Ah, eu poderia usar qualquer tipo de cor, um negro poderia usar qualquer tipo. Já que nessa ideia de que o rosto é o corpo e o cabelo é a roupa. Uhum. Ou não, tem situações que você não vai poder usar esse não. tipo de roupa. Não, porque quando eu falo não, é porque quando a gente cria uma imagem... Não é não poder usar todos os tipos? Ou você pode usar? É porque a pessoa não vai sentir que é ela que está ali. Ela está com a imagem de uma outra pessoa. Ela vai se estranhar. Vai dizer, nossa, eu não estou gostando. E às vezes está lindo, porque não é o bonito ou o feio. É não ser ela ali. Entendi. Tá? Ela não vai se achar. Não é a identidade dela.
tá? Porque, na verdade, a gente extrai, cria uma imagem pessoal e exclusiva para aquela pessoa. Por isso que, assim, que quebra os paradigmas de modismo, sabe, de que está usando, o que não está usando. E aí ela tem, olha, para essa pessoa sou eu, essa imagem é minha. E profissionalmente, principalmente lá do profissional, ele... A necessidade do mercado hoje, assim, ela é fundamental ter uma imagem naquela área específica, tá? No caso da Maria Alice é isso. Do Ciro, então. Uhum. O Ciro já é o oposto, tá? Ele, no sentido, ela lida com o cliente e ele é o cliente, ele é engenheiro de produção, então, assim, ele é o cliente, ele trabalha numa área de compras, de suprimentos, tá? E ele precisa passar a credibilidade, isso, e que a pessoa não vai dar chance para o cliente, para o outro cliente, pechinchar, vamos colocar assim. Sim. Tá? Então, assim, ele não dá muita chance com a imagem dele. Por quê? Se for olhar para o rosto dele, são cheios de linhas retas, então o cabelo já é retão, o corte de cabelo, ele é reto, a linha reta, a olha lateral, tá? E se ele... Ele pode tanto trabalhar assim, isso ir para uma balada, tá? E os pelos sociais também, a mesma coisa. Passa essa credibilidade, passa a competência, sem falar. E a gente tem algumas imagens também do antes e depois. Vamos dar uma olhada para você falar um pouquinho para a gente. Isso. Tá. Essa daí, o que ela tá passando? Agora não tá passando nada. Volta o antes. Isso. Ela tá passando nada. Isso. Pode você ver antes. Ela trabalha no controle de qualidade, tá? Então, veja bem, ela está... Aí na qualidade aí não foi nada bem. Isso, veja bem. Não passa uma imagem, tá? Nossa, e aí, Deus. Que acontece? Ela mudou. O que ela quis? Ela quis passar... Não somente tirar aquela linha reta do cabelo, que pesou o semblante. Linda. Além da modernidade, desconectou, então passou assim, essa energia, essa vibração. Tá? É essa mesma coisa, veja bem. O rosto, você vê que os olhos dela, o semblante, é um semblante triste. Então, o cabelo, com a linha reta, ele pesa mais ainda. Então, e que a imagem também, quando a gente faz um cabelo, um corte, uma cor... Não pode fugir do temperamento, da personalidade da pessoa. Entendi. Ela continua sendo ela. Ela é se olha ela? No espelho. Que é isso, gente? Ela se olha no espelho e aí ela se encontrou. Ela se encontrou, porque isso é ela. A outra não é, entendeu? Não era a imagem dela. E por isso a pessoa, nesse sentido, ela acaba prendendo o cabelo e não faz nada. Normalmente, às vezes, a pessoa começa a usar o cabelo muito preso, começa a se esconder. Porque não é. É a mesma coisa. Olha pra você ver. Ela tem um cabelo ondulado, linha reta de novo, tá? E o cabelo, normalmente, não diria 100%, mas quando ele é muito comprido, ele puxa o semblante para baixo e deixa a pessoa com aspecto de tristeza, que tá triste, que não tá legal. Realmente, ele não tá feliz aí, não. E todas são profissionais, tá? Que é isso, gente? É o ano da alegria, meu Deus do céu. Olha lá. Mostra o antes e depois pro Serginho ver, depois eu vou falar do Serginho, vou pedir para falar. Mostra o antes aí, gente. Serginho. Olha depois. E veja bem, ela tem, no Simone, caso dela... nós fizemos o corte dela, é um arredondado, tá? O corte é um redondo, porque existe três tipos de corte, tá? Sim. O redondo, o retangular e o triângulo. Eu queria ver como é a expressão dessa pessoa quando ela se vê no espelho, Ela se acha, ela se encontra. Ela fala assim, essa pessoa sou eu. Entendeu? Então, por isso que não existe assim, o feio não é a pessoa. Ele é a mesma coisa. Ele é um caso de homem. Ele é um líder, tá? Ele é um líder de uma equipe. Mas você vê que o cabelo dele, ele está ondulado. E eu diria assim, ele predomina nele o lado colérico. Isso é aquela pessoa assim, liderança mesmo, tá? E aí ele não estava passando essa imagem. Tá? E aí, depois dele, a gente vai ver que aí serve as duas coisas, mudou. Que ele pode aqui. Ele continua, assim, não só rejuvenesceu, mas ele mudou tá... bastante. Tá elegante. Muito e ali, legal. Uma coisinha no cabelo, ele vai pra balada, é solteiro, então pronto. E tá com duas... É a mesma coisa do Ciro. O Ciro, você sai daqui pra uma balada e tá pronto. Da mesma, né? Pode estar trabalhando, pode tá num jantar. Pode, ele tá bem pra qualquer ocasião. Exato. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se e, se curtir o vídeo, clique em gostei.
Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.